tem que morrer. Não, esse aí. Não, eu... tem que. Nossa, juro, decepção? Decepção. Morre ou mim. Se sacrifica morrendo? Sim. Porque, tipo, no primeiro filme eu fiquei. Não, tava desconfiada. Aí depois veio o segundo, os outros. Tava de boa, uhum. Tinha esse jeito. A gente dele. Até falou, não é? Eu... Foi só falar, ah, eu gosto dele. Aí logo na outra cena. Passando pra. Última vez que vamos ver esse. Esse. Tá mutado, né? Nada. Oxi, tá mutado? Esse filme, quando saiu? O último, no caso. Quem sabe aí? Que ano saiu? Que ano saiu? Ai, Dobby, era tão bonzinho. Free, ele foi livre. A Harry, a cabeça do Harry deve estar como? É que a gente falou outra vez. Começou na primeira com uma criança aí, cheia de. Não, ele já era lascado a vida toda também. É lindo aqui. Era da nossa tia. Ah, viemos aqui com crianças. A ordem agora usa como esconderijo. Que sobra de nós, meninas. Os trouxas acham que elas afastam mal, mas estão errados. Preciso falar com o Dad. Como está? Que você provavelmente não lembra. Que eu levei ao seu cofre na primeira vez que foi ao Gringotes. Mesmo entre os doentes, você é famoso, Harry Potter. 2011 foi pela vista lançada. Enterrou o elfo. Foi. Nossa, 2011? Me trouxe pra 13 cá. Anos atrás? Nunca mais lançaram mais nada, tipo. Você é. Um bruxo, hein? Está acontecendo tanta coisa que não sei se vai dar para resolver num filme. Como conseguiu a espada? É complicado. Por que Bellatrix Lestrange achava que ela estava no cofre em Gringotts? É complicado. A espada se apresentou para nós no momento de necessidade. Não a roubamos. Há uma espada no cofre de Madame Lestrange idêntica a essa, mas a de lá é falsa. Foi colocada lá no último verão. E ela nunca desconfiou que era falsa? A réplica é bem convincente. Só um duende saberia que esta é a verdadeira espada de Gryffindor. E quem a colocou lá? O professor de Hogwarts. E pelo que sei, ele é agora o diretor. Snape? Colocou a espada falsa no cofre da Bellatrix? Por quê? Há muitas coisas estranhas nos cofres de Gringotes. O Snape colocou coisa esse falsa? Esse é o cofre da Madame Lestrange também? Pode ser. Preciso entrar no Gringotes. Entrar num dos cofres. É impossível. Sozinho, sim. Mas com você, não. Poxa, e por que eu ajudaria? Eu tenho ouro. Ajuda. Muito ouro. Não estou interessado em ouro. Então o que quer? Acho que é só um duende, né? Ela. Oxi. Ela é o meu preço. Ah, para. Poxa. Ela quem? Mas não é elfo não que eles falam? É duende? Porque ele foi o Dobby, né? Não é igual que o Dobby. Acho que tem uma crux no cofre da Bellatrix. Como duende no espanhol. Ela entrou em todo mundo, achou que estivemos lá. Ela ficou perguntando o que tínhamos pego. Eu aposto com você que tem uma crux lá dentro, outra parte da alma dele. Vamos encontrá-la, matá-la, e assim estaremos mais perto de matá-la. E quando a encontrarmos? Como vamos destruí-la? Você vai dar a espada pro Grampo. Eu ainda estou pensando nessa parte. Ele está fraco.
Senhor Olivares, eu preciso lhe fazer algumas perguntas. Pergunte, meu rapaz, pergunte. O senhor pode identificar esta varinha? Precisamos saber se é seguro usá-la. Não queira. E fibra de coração de dragão. 32 centímetros. 32 centímetros. Inflexível. Esta aqui pertenceu à Bellatrix Lestrange. Trate-a com cuidado. De quem? Da Bellatrix? Uhum. E esta aqui? Pinheiro. E pelo de unicórnio. 25 centímetros. Meio flexível. Esta era a varinha de Draco Malfoy. Era. Não é mais dele? Talvez não. Se você atirou dele. Draco, sinto, hein? Que a lealdade dela mudou. Vixe, mudou a lealdade da varinha. Draco, o senhor fala de varinhas como se tivesse sentimentos. Ou pudessem pensar. A varinha escolhe o seu bruxo, Sr. Potter. Isto sempre esteve claro para todos os estudiosos de varinhas. E falaram que isso quando ele foi pegar a varinha dele. O boato é que são três. A varinha das varinhas. A capa da invisibilidade, para se esconder dos seus inimigos. E a pedra da ressurreição, que traz da morte nossos entes amados. Ixi. Juntas, tornarão o seu dono o Senhor da morte. Mas poucos acreditam mesmo que esses objetos existem. E o Senhor Dumbledore, o Sirius, acredita que eles existem? Eu não vejo razão para acreditar em um velho conto para crianças. E existe, né? Pelo menos a varinha existe. Mentira. E a capa é invisibilidade. O senhor sabe que elas existem. E o senhor contou a ele. Contou a ele sobre a varinha das varinhas. E onde pode encontrá-la. Ele me torturou. E, além disso, só contei boatos. Não. Não há como saber se ele vai encontrá-lo. Ele já encontrou o Senhor. Bom descanso. Ele está atrás do Senhor, Sr. Potter. Se é verdade o que diz, que ele tem a varinha das varinhas. Eu sinto que o senhor não terá a menor chance. Então vou ter que matá-lo antes que ele me ache. Tem certeza que é dela? Absoluta. Ah, não, velho. Como então, assim? É que mataram uma parada. Como é que eu tô? Ah, não. Ah, não, é a. Será que você pode deixar ele? Já tô achando estranho. Ele me olha aí. Nossa, já tava molado aqui. Então, eu falo, como que isso aconteceu? Não, mas então, continua. Tem que morrer esse lugar, tem que morrer. Se acabar o filme e não morrer. Estamos contando com você, Draco. Se passarmos pelos guardas e entrarmos no cofre, a espada será sua. Minha mocinha. Ok, isso aí foi bastante estrago, né? Madame Lestrange. Bom dia. Ele fala com...
pessoas, mas será que é pra eles? Bom dia. Ele, a pessoa deve responder com a voz da Beatriz, imagina eu, né? Acho que não. Acho que é a voz da Beatriz mesmo. Mas ela confia na luz? E vamos usar essa espada pra cortar nossos pescoços. Você entendeu? Não, ele tá certo. Eu fui uma idiota. Tá bom. Vamos lá, então. Silvane aí? Eu quero entrar no meu cofre. Bom, por esse jeito. Identificação, por favor. Eu acho que isso não é necessário. Madame Lestrange. Eu não gosto de ficar esperando. Eles sabem. Sabem que é uma impostora. Foram avisados. Aí lascou. Meu Deus. Harry. Eu tô aguentando essa barra. Você agora? Madame Lestrange, poderíamos mostrar sua varinha? E por que eu faria isso? É a política do banco. Tenho certeza de que vai atender. Não, é claro que eu não vou entender. Me desculpe, mas devo insistir. Ah, vocês já avisaram, então como é que vão sair daí? Império. Pois não, Madame Lestrange. Por favor, siga. Vocês voltaram ao normal. A queda do ladrão lava todos os encantamentos. Pode ser fatal. Não me diga. Só por curiosidade, existe outro jeito de sair daqui? Não. O que vocês estão fazendo aqui embaixo? Ladrões! Você desistiu da chave? Império! Você... Ah, passou. Não tinha parado, não. Jogando os anões aí pra passar. Eu não gostei disso. Não
É um dragão ucraniano. Toma. É um dragão ucraniano. Toma. Olha como tá. Não tira, mano. Lá em cima. Feitiço de gêmeos. Tudo que tocar vai se multiplicar. Me dá a espada. Ixi, tô aqui gritando pra ver se posso clicar. Vou passar daí. A taça pela espada. Eu ajudei a entrar, mas eu não disse que ajudaria a sair. Seu traíra, pelo menos ainda temos o Bogrod. Que falta de sorte. Matou o anão chamado. Você que é inteligente. Traíra de não ter tamanho, mano. Loucura. Redoxo. Jeito.
esposa. Estamos procurando as Horcruxes. Como você sabe? Eu ouvi! Você deixou ele entrar? Harry não pode fazer isso! Hermione, nem sempre eu consigo evitar! Talvez eu consiga, eu não sei! Deixa pra lá, o que aconteceu? É, ele tá com raiva, mas está com medo também. Sabe que se encontrarmos e destruirmos as Horcruxes, conseguiremos matá-lo. E fará tudo pra garantir que não vamos encontrar as outras. E tem mais, uma delas está em Hogwarts. O quê? Você viu? Eu vi o castelo em ruína Ravenclaw. Deve ter alguma coisa a ver com ela. Temos que ir pra lá agora. Não podemos fazer isso. Não temos um plano. A gente tem que planejar. Hermione, quando foi que um de nossos planos realmente deu certo? A gente planeja e nada acontece como planejamos. Ele tem razão. Nem sempre um problema. Certo. Snape é o diretor agora. Não podemos entrar pela porta da frente. Vamos. Vamos a Hogsmeade. Para dedos de mel. Usaremos a passagem secreta do porão. Tem alguma coisa errada com ele. Antes eu conseguia compreender os pensamentos dele. Mas agora parece que está tudo uma confusão. Devem ser as Horcruxes. Pode estar ficando fraco ou talvez morrendo. Não, parece que ele está ferido. E ainda parece mais perigoso. Esses daí, então, já era, hein? Você não? Acho que ele vai matar, hein? O pai do dragão. Acho que mata. Vai ficar puto. Acho que vai dar mal. Olha! Matou o anão que pegou a espada. O traíra. O anão traíra. Nossa, ainda bem que subiu a espada. Esse não imagina o botão pegando. Pois é. Mas será que não foi ele? Que pegou? Aham. Não acho. Harry,
Eu tô vendo você aqui. Seus idiotas infelizes, que ideia foi essa de vir aqui? Vocês têm noção do quanto isso é perigoso? Você é Riverford, irmão de Dumbledore. Ele é o irmão? É você que eu tenho visto aqui. Igual, foi você, acho, que mandou o Dumbledore. Parecido? Onde o deixou? Está morto. Lamento saber, gostava daquele elfo. Quem deu isso pra você? O espelho. Um Dumbledore Fletcher, há quase um ano. Nunca não tinha o direito de vender isso pra você, Sirius. Era... Ele também me disse que você ficaria furioso quando soubesse que estava comigo. Mas onde você estaria se eu não comprasse? Apareceu. Tem tido notícia dos outros? Da ordem? A ordem acabou. Você sabe quem venceu. E qualquer um que diga diferente só está se enganando. Então, precisamos entrar em Hogwarts. Deve estar longe. Dumbledore nos deixou uma tarefa. Deixou, né? Tarefa legal. Nossa. Estamos caçando Horcruxes. E achamos que a última está dentro do castelo. Vamos precisar da sua ajuda para entrar lá. Isso que ele te deixou não foi tarefa. Foi uma missão suicida. Faça um favor a si mesmo. Vá para casa. Vá viver mais um pouco. Dumbledore, confio em mim para cumprir essa tarefa. E por que acha que pode confiar nele? Por que acha que pode acreditar em tudo que meu irmão te disse desde que o conheceu? Alguma vez ele mencionou o meu nome. Mencionou o nome dela? E por que ele... Guardar segredos, me diga você. Eu confiei nele. É a resposta de um menino. Um menino que caça Horcruxes acreditando num homem que não disse a ele nem por onde começar, está mentindo. Não só para mim, que não importa, mas para si mesmo. E é isso que um tolo faz. E não tente me tratar como um tolo, Harry Potter. E vou perguntar de novo. Tem que ter uma razão. Não estou interessado no que aconteceu entre você e seu irmão. Não me importa se está desistindo. Confiei no homem que eu conheci. E temos que entrar no castelo hoje. É a sua irmã Ariana, não é? Irmã? Irmã deles. Ela morreu muito jovem, não morreu? Então era irmã dele, né? Meu irmão sacrificou muitas coisas, Sr. Potter, em sua jornada em busca de poder. Inclusive Ariana. E ela é fiel a ele. Ele deu tudo a ela. Menos tempo. Obrigada, Sr. Dumbledore. Ele nos salvou duas vezes. Nos viu pelo espelho. Isso não parece como se de quem já desistiu. Ela tá voltando. Quem está com ela? Neville! Você está... arrebentado. Isso não é nada. O Zima está pior. Aí, Abby. Teremos mais duas pessoas para passar. Não me lembro disso no mapa do momento. É porque não existia. A gente melhor. Passar de passagem secreta foram marcadas antes do início das aulas. É o único jeito de entrar no céu. Na região há muitos comensais da morte da metodologia. Como está? É difícil vê-lo. Os Carol é que inspiram cuidado. Carol? É, irmão e irmã, responsáveis pela disciplina. E gostam de castigar esses demônios. Fizeram isso com você? Na aula de artes das trevas, mandaram praticar a maldição com os seados. Os alunos do primeiro lugar. Não me recusei. Fica essa cara. Estão com as crianças? Aham.
Vamos nos divertir um pouquinho? Aí, olha só, pessoal. Uma surpresa. Tomara que não seja a comida do Eberford. Surpresa seria digeri-la. Caramba! Avisa o Remy e aos outros que Harry voltou. E a Sheila? Pronto! Deixa eu ver. Escutem. Tem uma coisa que precisamos encontrar. Uma coisa que está escondida aqui no castelo. E que pode nos ajudar a derrotar você sabe quem. Certo. E o que é? Não sabemos. E onde está? Também não sabemos. Sei que não temos muitas pistas. Não tem pista nenhuma. Isso tem a ver com a Ravenclaw. Pode ser pequeno, fácil de ser escondido. Alguém faz alguma ideia? Tem o diadema perdido de Rowena Ravenclaw. Fala sério, lá vem ela. O diadema perdido? Nunca ouviram falar dele? É bem famoso. É, Luna, mas ele está perdido. Faz séculos. Não tem uma pessoa viva que o tenha visto. Desculpe, dá pra alguém me dizer o que é um diadema? É uma espécie de coroa, tipo uma tiara. Harry! Oi. Há 6 meses que ela não me vê e parece que eu nem existo. Não é? E sou o irmão. Ela tem muitos irmãos, mas só um, Harry. Cala a boca, Simmons. O que foi, gente? O Snape sabe. Sabe que Harry foi visto em Hogsmeade. Muitos aqui devem estar querendo saber por que chamei vocês a esta hora. Soube que esta tarde, um pouco mais cedo, Harry Potter foi visto em Hogsmeade. Agora, se alguém, aluno ou funcionário, tentar ajudar o Sr. Potter, será severamente punido de acordo com a gravidade de seus atos. Além disso, qualquer pessoa que tenha conhecimento desses fatos e não venha denunciá-los a mim, será considerada como igualmente culpada. Então, tipo, tô falando assim, quem souber alguma coisa vai ser punido, mas aí já tem bastante gente que se alguém é hora, não vai ser algum... Se alguém tem algum conhecimento dos movimentos do Sr. Potter, será que alguém abre a boca? Eu peço que dê um passo à frente. Agora. Ah, de novo essa mulher. Outra vez abriu a boca também, né? Ah. Parece que, apesar da sua exaustiva estratégia de defesa, você tem um probleminha com a segurança, diretor. Eita porra! E eita, e ela aí? Já chegou então! A trampa aí! Como se atreve a ocupar o lugar dele? Conte o que houve naquela noite. Conte a eles que você olhou nos olhos do homem que confiou em você e o matou. Nojento. Conte a eles. Maldito. Shhh.
chão pra professora de entrar ali. Essa é a que gostava muito, foi, eu acho. Ah, é? Tá com ele, acho. Alunos nos corredores! É onde deveriam estar, seu grandíssimo idiota. Seu idiota. Me desculpe, senhora. Já que está aqui, senhor Field, a sua chegada foi muito oportuna. Se for possível, gostaria que, por favor, retirasse a senhorita Parkinson e os demais alunos da Sonserina do salão. Ah, e exatamente ser, né? Para onde eu os levarei. Tinha que ser da Sonserina. Para as masmorras, pode ser. Tirou todos da Sonserina, não só eu, mas não todos. Vamos. Suponho que existe uma razão para o seu retorno, Potter. O que precisa? Claro, né? Tempo. Eu queria arranjar. Professora, tudo. O máximo que conseguir. Faça o que tem de fazer. Eu protegerei o castelo. Potter. É muito bom ver você. Cadê as outras casas? É bom ver a senhora também. Tá naí todos. Aguente firme, né? Se só o Sonserina que eu fui tirar. Harry! Hermione é o pensamos. Não faz diferença acharmos a Horcrux. Como assim? A não ser que a gente destrua ela. É, foi o que pensamos. Ron pensou, foi ideia do Ron e é brilhante. Você destruiu o diário do Tom Riddle com o dente do basilisco, né? Então, nós dois achamos que podemos conseguir um. Tá bem. Mas levem isso aqui. Assim vão poder me achar quando voltarem. Tá indo pra onde? Pra sala comunal da Corvinal. Tenho que começar por algum lugar. Deixe-me só entender, professora. A senhora permite que façamos isso? Exatamente, Longbottom. Explodir tudo. Bum. Bum. Explodir. Tudo bem. Aí? Mas como vamos fazer isso? Por que não pergunta isso para o senhor Finnegan? Pelo que eu sei, ele tem uma certa predisposição para explosivos. Eu vou colocar um chão. Assim que se fala, podem ir. Claro que não manteremos. Você sabe quem fora por tempo indefinido. Isso não significa que não possamos retardá-lo. E o nome dele é Voldemort. Filho, você pode chamá-lo assim? Ah, ele vai tentar matar você de qualquer jeito. Pietotum! Brava, ela é brava também. Ó. Oh.
nossa escola! Sim. Nossa, que bom que não vai ser o Harry sozinho, né? Vai ser bom, nossa, agora, né? Esse feitiço. Meu Deus. Protego Máxima, fiando do inimigo. Protego Máxima. Ai, não acredito que já tá acabando. Nossa, é o último filme. Protego Máxima. Eu tô um pouco ocupado agora, tá? Não tem problema no lugar que está indo. Tá perdendo o seu tempo. Escuta, a gente se fala depois, tá bom? Depois! Harry Potter, então você vai me ver agora! Você se lembra do que o Cho disse sobre o diadema de Rowena? Não tem uma pessoa viva que tenha visto. É bem óbvio, não é? Temos que falar com alguém que está morto. Ah, a menina que ficava no coisa? Ou o quê? Impressionante, não é? A senhora é a mulher cinzenta? O fantasma da Torre do Corvinal? Eu não respondo a esse nome. Não, me desculpe. É Helena, não é? Helena Ravenclaw, filha de Rowena. Você é amigo da Luna? Sou. E ela acha que pode me ajudar. Você procura o diadema de minha mãe? Isso. Isso mesmo. Luna é gentil, diferente da maioria dos outros. Mas ela estava errada. Eu não posso ajudá-la. Espera! Eu quero destruí-lo! Podem atacar. Vai destruir. Não é isso que você quer, não é, Helena? Eu... quer vê-lo destruído. Há anos, um outro prometeu destruí-lo. Um menino estranho, com um nome estranho. Tom Riddle. Mas ele mentiu.
Ele mentiu pra muitas pessoas. Eu sei o que ele fez! Eu sei quem ele é! Ele o impregnou de magia negra! Eu posso destruí-lo de uma vez por todas. Mas só se você me disser onde ele o escondeu. Você sabe onde ele o deixou. Não sabe, né? A guerra tá aí, essa mulher fica enrolando. É só me contar. Então... Por favor. Está aqui. Ah, não. No castelo. No lugar onde tudo se esconde. Se tiver que perguntar, jamais saberá. Se souber, só precisará pedir. Obrigado. Eu e Rema cuidaremos deste lado do castelo. Sim, senhor. Regina. Olha, oh, tá rachando melhor. Sim. Diga à professora que vamos precisar de umas duas varinhas a mais deste lado. É o grau do comprometimento que determina o sucesso, não o número de seguidores. Quem disse isso? Eu. Você está bem, Fred? Estou. Eu também. Estou chorando. Todo mundo está calmo, mano. Só eu que já está quebrando a barriga. O Harry fala dormindo. Sabia disso? Não, claro que não. Até agora nada. Você vai fazer? Não posso. Pode sim.
de morrer o quê, Lobo? A Duda sacrificou. Não, para. Agora sim, meu casal aconteceu. Depois de 7, 8 filmes. Antes do Ronnie morrer. Lindos, lindos. Pô, aí o Ronnie vai se matar. Não. Abracadabra! Abracadabra! Nossa, aí tá foda, é hora tudo isso. Então. Se passar, já era, Levi. Mas você acha que agora é bom? Corre, ah, cara, corre. Meu pai. Olha o tanto. Oxe, ela tá atirando no Levi. Diga que morreu também. Meu Deus, eu já não quero. Já, agora espero tudo. Hein? Juro. Nossa. Deu certo. Pensei que tinha caído também. Seu ídolo! Seu ídolo! Esse medroso fracassado! De Malfoy! Vira o Malfoy, aí ó, ele comendo! Não, de Potter. Little Potter. De Potter. Droga, nunca o acharemos aqui. Ele tá ali. Bem ali. Brilhante. Ele sumiu. Tava aqui, eu vi. Acho que foi pra sala precisa. Não aparece no mapa, né? Me disse isso no passado. Isso mesmo, me disse. Vocês aí. Brilhante. Que triste que eu quero olhar. Não, não vai morrer, pelo amor de Deus. Esse que morra é esse. Você aí. Que morra é esse? A que você vai estar planejando? Você que gosta dele. Não, eu. Mas...
desde criança, imagina agora. O que te traz aqui, pô? Nossa, que moleque maldito. Te pergunto mesmo. Você está com uma coisa que é minha. Que é seu? E eu a quero de volta. E qual é o problema nessa aí? É da minha mãe. Fracassada. É poderosa, mas não é a mesma coisa. E ela não me compreende. Sabe o que eu digo? Por que não disse a ela? Medroso. Bellatrix. Você sabia que era eu. E não disse nada. Anda, Draco. Não seja burro. Pega ele. Calma. Lembra que era esse amigo dele e outro? E agora não está mais? Não estão mais. Não, um só está, né? É porque o outro foi preso na vida real. Trocaram para lá. Ah, sério isso? Só está um dele. Lembra que eram dois parecidos? Rapaz, ai, ai, viu? Não ia duvidar nada.
tentar chamar o Harry pra lá. Então, não ouvi, eu também. E aí também esse cara é. Por isso que ela não lá, ele não lá. É, sempre tá com ela. Sim. Entre na mente dele. Descubra onde ele está. Se acharmos ele, acharemos a cobra. E acabamos com isso. Bora, Harry. Antes que a noite termine, ele virá a mim. Você entendeu? Olhe para mim. Como você consegue se aguentar, Lúcio? Eu não sei. Vá buscar Severo. Traga-o para mim. Lascado, tem que morrer também. Sei onde ele está. Nossa, é a tal. Meu Deus. Uma dessas poderiam morrer um Malfoy.
né? Já que esse tá é o irmão do Dumbledore, não é? Aham. Uhum. Ronnie se sacrificando para não morrer a Hermione. Mas... Ixi. Não. Não. Eu sou o extraordinário. Mas a varinha resiste a mim. Não existe varinha mais poderosa. O próprio Rivaras disse isso. Esta noite, quando o garoto vier, ela não falhará. Eu tenho certeza. Ela responde ao Senhor. Você não acredita ainda que ele não é assim. Apenas. Será? Herói. A varinha realmente só responde a mim? Você é um homem sábio, Severo. Deve ter a resposta. A quem a lealdade dela realmente pertence? Ao senhor. É claro, milord. A varinha das varinhas não pode me servir apropriadamente, porque eu não sou o seu verdadeiro mestre. A varinha das varinhas pertence ao bruxo que matou o seu último dono. Ele? A varinha era de quem? Você matou Dumbledore, sabe? Ele! A varinha pertence a ele. Enquanto você viver, a varinha das varinhas não será realmente... Ui, você fudeu. Você tem sido um servo como eu, vai, você vai, a merda. Mas vai, só eu merda. Posso viver. Ah, pô, aí ó, virou o jogo. Virou o jogo. É, ué, já que matou o outro, merece morrer. Milorde, toma, toma. Morto. Ele matou, hein? Nossa, que morte é essa? Oxi! Eu não imaginava que ia ser tão... Com as mordidas da cobra ali. Mas acha que cortou o corpo inteiro? Sim. Também? Me dá alguma coisa. Rápido, um frasco, alguma coisa. Ah, devo que merecer. Nossa, eu quero uma dica também, velho. É? Leves para a princesa. Los servicios. Tenho que as minhas forças se retirem.
a ausência delas dê um destino digno aos seus mortos. Harry Potter, falo agora diretamente com você. Esta noite, você permitiu que seus amigos morressem por você em vez de me enfrentar pessoalmente. Não existe desonra maior. Me encontre na Floresta Proibida e enfrente o seu destino. Se você não fizer isto, eu matarei até o último homem, mulher e criança que tente escondê-lo de mim. De bebê eu não consigo imaginar agora. Não. Hoje o que que o Harry sacrifício do Harry. Não, sinto, não. Deve ser sacrificado por Hogwarts. Nossa, o irmão morreu! Não acredito, velho. Você tá dizendo o Ron, coitado. E eles estavam se cagando de medo aquela hora. Não, tá chorando. O Lupin também morreu? E a mulher dele também? Sim. Três de baixa de vez, hein? Sim. O Lupin, a mulher e um dos irmãos. Você que tá matando a galera sem dó, e isso é porque já tinha matado aquela menina lá. Ele conheceu primeiro?
o Thiago, mesma. Não, não, eu. Uhum, e aí era o pai mesma. Do Potter. Você. Arrogante. Não diga uma palavra contra meu pai. E certo, mestre, estarão juntos novamente. Não me mate. A profecia não se referia a uma mulher. Mencionava um menino nascido no fim de julho. Sim, mas ele acha que é o filho dela. A intenção dele agora é caçá-los e matá-los. Esconda-os. Esconda-os todos. Eu imploro. E o que me dará em troca, Severo? Qualquer coisa. Harry, você é tão amado. Harry, a mamãe te ama. Papai ama você. Harry, fique seguro. Seja forte. Não manda, cadáver! Você é mantê-la segura. Lilian e Thiago depositaram sua fé na pessoa errada, Severo. Assim como você. O menino sobreviveu. Ele não precisa de proteção. O Lorde das Trevas se foi. O Lorde das Trevas retornará. Quando isso ocorrer, o menino correrá um perigo terrível. Ele tem os olhos dela. Se você realmente a amava, ninguém poderá saber. Jamais poderei revelar o que você tem de melhor, Severo. A sua palavra. Mesmo arriscando sua vida todos os dias para proteger o menino. Ele não tem nenhum talento. É tão arrogante quanto o pai. E parece que gosta muito da fama que tem. Diga uma palavra contra o meu pai. Thiago. Igual que ele falou. Sim. Preguiçoso. Arrogante. Seu pai foi um grande homem. Seu pai era um porco. Ei, bom mestre. Isso será para restringir o feitiço a uma das suas mãos por um tempo. Então irá se espalhar. Por isso a mão? Sim. Talvez um ano. Não me ignore, Severo. Sabemos que Lord Voldemort ordenou que o menino Malfoy me matasse. Mas ele irá fracassar. E presumo que com isso o Lorde das Trevas se voltará para você. É você quem tem que me matar. Já tava tudo planejado. Sim. De novo você te enganou o personagem que não era. Para, não. Só assim. Primeiro o Lorde das Trevas irá confiar totalmente em você. Chegará o momento em que Harry deverá saber de algumas coisas. Mas você deve esperar até que Voldemort esteja vulnerável. Deverá saber o quê? Que na noite em que Lord Voldemort foi a Godric's Hollow para matar Harry, e Lillian Potter se colocou entre os dois, a maldição ricocheteou. Quando isso aconteceu, uma parte da alma de Lord Voldemort se fragmentou e se prendeu ao único sobrevivente naquela casa. Harry Potter. Harry, tá com a parte então? E por essa razão, Harry sabe falar com as cobras. E por essa razão, ele consegue entrar na mente de Lord Voldemort. Uma parte de Voldemort vive dentro de Harry. Então agora faz todo sentido. Então, quando chegar a hora, o garoto deve morrer. Sim. Meu sim. Deus, a morte de Harry. Ele deve. Para, não. O tadinho Cerberus amava. Amava a mãe do Harry. Olha como sofreu. E mais um personagem que você xingou, né? Para, amorcito. Primeiro o Cedrico, até depois do não, morto. Não, amorcito, é culpa do filme, do roteirista, não. Você é justo ele também. Vivo para que ele morresse no momento certo. Nossa, mas que desgraça! Como assim? Você o criou como um porco para o abate. Tá, porra! Não me diga agora que você se afeiçoou o menino. O quê?
Ele que fez esse negócio? Lilian. Depois de todo esse tempo. Ainda ama? Sim. Então, quando chegar a hora, o garoto deve morrer. Sim. Não, como assim? Ele deve morrer. E o próprio Voldemort deve matá-lo. Isso é essencial. Isso é essencial. Olha, claro, quando um bruxo ama alguém, o patrão da pessoa muda para a forma... O quê? Quando um bruxo ama alguém, a forma do patrono... que é o feitiço, fica muda para a forma do patrono da pessoa que ama. O patrono de Snape é uma corça por causa de seu amor pela Lilian. Nossa, coitado, agora eu tô com dó. E agora ele sabe tudo. E agora, Harry? Agora, sabendo que tem que nossa, morrer? Sabendo que o Snape morreu e sempre cuidou dele. A mãe dela, e cuidou a mãe dele, deu também. A vida. Meu Deus, que desgraça, hein? Nossa, mas e agora? É, vai ter que morrer pela não. Vista dela. Onde você estava? Não foi pra floresta, né? Estou indo pra lá agora. Tá maluco? Não! Não pode se entregar pra ele. O que houve, Harry? O que você descobriu? Eu sei porque eu posso ouvi-las. As Horcruxes. Há algum tempo já sabia. E acho que você também. Não, mate a cobra. Mate a cobra, só ele vai sobrar. Já percebeu? O Harry não vai morrer. Eu não acredito que vai matar o Harry. Pelo amor de Deus. Assistir de novo, só que sabendo a história de Sim. Snape e de tudo em geral, né? O Ron acabou de perder o irmão e agora vai perder o amigo. Não, para, não vou aceitar que o Harry não. Não, quero final feliz pra ele desde criança sofrendo. Pedra da Ressurreição. A Pedra da Ressurreição. Ele morre e volta. Essa pedra. É, com essa pedra. Meu Deus.
Você tem sido tão corajoso, querido. Por que vocês estão aqui? Nunca o deixamos. Isso. Isso dói. Morrer. Mais rápido do que adormecer. Falta pouco, filho. Me desculpe. Eu não queria que nenhum de vocês morresse por mim. E eu, seu filho. Outros dirão a ele pelo que a mãe e o pai dele morreram. Um dia, ele entenderá. Ficou órfão, filho dele. Ficaram comigo? Até o fim. E ele não vai ver vocês? Não. E estamos aqui em você. Mas ele vai voltar com a pedra, né? Vai voltar com a pedra. Não, senão não estaria servindo, né? Vai voltar com esse negócio. Como assim? Ou será que ele não vai levar? Não entendi isso. Se a pedra não revive, ou então não. Ele não vai levar. Não acima dele, Milord. Quê? Falou? Não entendi. Não acima dele, Milord. Não acima dele. Não pode ajudá-lo.
corajoso, homem de coragem. Vamos conversar. Professor, o que é aquilo? Algo que não podemos ajudar. Uma parte de Voldemort enviada para cá para morrer. E onde nós estamos? Eu ia lhe perguntar isso. Onde você diria que estamos? Bom, parece a estação de King's Cross. Mas limpa. E sem todos os trens. King's Cross, é isso mesmo? Isso, como dizem, é sua viagem. Espero que tenha percebido que você e Voldemort estiveram conectados por algo além do destino. Todos esses anos, desde a noite em Hogwarts, falou. Então é verdade, Sam. Uma parte dele vive em mim, não é? Vivi. Ela foi destruída há uns momentos pelo próprio Voldemort. Você era o Crux que ele nunca pretendeu criar. Agora pode morrer, ou não sei se morre junto quando destrói todos. Tá, e quem vai matar? Se não tem o Harry. Supostamente, o que eu entendi é tipo, o Harry quer sacrificar para que alguém já assim possa matá-lo, porque senão vai reviver ou não morre. Eu tenho que voltar, não tem? Depende de você. Eu tenho opção. Oh, sim. Estamos em King's Cross, você disse? Eu acho que se quiser voltar, você poderia embarcar em um trem. E para onde me levaria? Em frente. Voldemort tem a varinha das varinhas. Verdade. E a cobra ainda está viva. Ah, verdade. A cobra ainda está viva. E eu não tenho com que matá-la. Hogwarts sempre ajudará. Mordê-la com a quem boca ela recorrer. Assim. Eu sempre me orgulhei de minha habilidade em formar uma frase. Palavras são, na minha nada humilde opinião, nossa inesgotável fonte de magia. Capazes de causar grandes sofrimentos e também de remediá-los. Mas eu diria, neste caso, alterando a minha frase original, que Hogwarts sempre ajudará aqueles que merecerem. Vamos ajudar? Bravo, velho. O velho morreu mesmo. Não tenha pena dos mortos. Tenha pena dos vivos. E acima de tudo, daqueles que vivem sem amor. Professor, o patrono da minha mãe era uma corça, não era? A mesma que a do professor Snape. É curioso, não acha? Na verdade, pensando bem, não me parece nada curioso. Eu tenho que ir agora. É, Harry, você já sabe, né? Professor! Isso tudo é real? Ou só está acontecendo na minha mente? É claro que está acontecendo em sua mente, Harry. Mas por que significaria que não é real? Professor, o que devo fazer? Aí, Dumbledore. Pô, Harry, já. Não, não é, deixa eu ir. Deixa eu ir, já. Pô, toda hora, professor. Professor. Não preciso da sua ajuda. Ele está vivo. Ai.
Harry com Chu, então? Garota estúpida! Harry Potter está morto. Deste dia em diante, depositarão a sua fé. Confia, em mim. Estúpido. Harry Potter está morto! E agora chegou a hora para que se declarem. Comemora aí, trouxa. Venham e juntem-se a nós. Ou morrerão. Ou seria épico que ninguém queira se juntar mesmo assim, velho. Draco. Devo admitir que esperava mais. Olha. E quem é você, meu jovem? Neville Longbottom. Bem, rapaz, tenho certeza que acharemos um lugar para você na nossa equipe. Queria falar uma coisa. Ótimo. Tenho certeza que ficaremos fascinados em ouvir o que você tem a dizer. Eu quero revolta. Não é possível que ele vai precisar. Não acho. Olhou ele, não. Não importa o Harry ter morrido. Para com isso. Pessoas morrem todos os dias. Amigos. Familiares. É. Perdemos o Harry. Mas ele está conosco. Aqui dentro. Que? Também Fred. Não, tipo, tá. Ah, tá. E Remo. Aquela motivação, tipo, pra não esquecer. Tonks. Não, tava falando que tava dando essa motivação. Todos tipo, pra falar, vamos pro outro lado, já que eles já morreram. Eles não morreram, Ivan. Não, acho que não, ao contrário. Eu acho que é o contrário. Mas é o seu fim. Porque tá errado. O coração do Harry batia por nós.
Por todos nós! Isso ainda não acabou! Toma. E agora, cara? Cumprimos! Sacrifício ao Ronnie. A minha filha não, sua vadia. Tá porra. Ela tá pensando que vem encostar na filha. Ah não, que não se atreve a encostar no Ronnie, hein? Eita. Toma! Matou! A mais brava, hein? Desde o primeiro! Matou, velho, matou, matou! Você estava certo! Quando disse ao professor que a varinha não obedecia, ela nunca obedecerá no corpo! Eu matei o Snape! E se a varinha nunca tivesse pertencido ao Snape? E se a fidelidade dela fosse a outra pessoa? Vamos, Tom. Acabar com isso do jeito que começamos. Juntos! Então, um beijo, vai dar ali. Ué, vai matar o Tom? Olha, tem que amarrar os dois, eu acho. Não, Harry não. Thank you.
brilha num sol, né? Ah, não acredito. Tipo, já tava meio que preparando ele desde o olho tonto. E agora? Pelo amor de Deus! Já não vai ter o meu poder. Achou que ia vencer quem? O Harry? Não conseguiu nem escrever. Oi, ficando com os pobres aí, apodrecendo. Imagina agora? Agora com o folheto todo e tal. Ah, é trouxa. Por todos os que tiveram que morrer, é por culpa dessa ilusão. Bicho feio, hein? Esse daí é... O fim dele aí. Velho, é o fim mesmo. Isso quer dizer? Ah, pertencia ao Harry. Agora é do Harry? Kenny. Desde aquela vez já ele já sabia. Nós paramos aqui com ele. Nós? Essa é a varinha das varinhas. A mais poderosa do mundo. Com ela, seremos invencíveis.
É, eu sei que vamos falar da melhor ter quebrado para que não venha um cara e pegue, né? Mas para isso o Harry ficava com ele, com esse e cuidava, né? Ele era mais melhor destruir, né? Para não correr risco. Harry usó varinas para concertar a Deli y después de volver a tu mano de Tom. Aquí ya quebró. ¡Y 19 años después! Después. ¡Meu Deus do céu! Ó, tudo reconstruído. Esse é Hogwarts? Não. Eu acho que é. Não, não. Não é? Não, não. Esse é as trouxas. Isso não me diga que é filha, sim? De quem? Nossa, quando envolve esses enredos até... De quem que é filho? Que? Que? Olha eles! Que? Meu Deus! Dois filhos, o Harry e a Gina? E de quem que é um filho? De quem que é outra criança ali? Primeiro? Uhum. Oxi! Que? Que? Casaco. Dois filhos também, olha a varinha de chope do, né? Do Rony. Nossa, mas olha o Harry. Ué, juro. E se eu for pra Sonserina? Não, você é Grifinória. Alvo Severo Potter. Alvo Severo Potter? Você recebeu o nome de dois diretores de Hogwarts. Nossa. Um deles era da Sonserina. Foi o homem mais corajoso que Severo, né? Aham. Mas digamos que eu vá. Então a casa da Sonserina ganhará um maravilhoso jovem bruxo. Grifinória. Mas, escute, se para você significa muito, você pode escolher a Grifinória. Sim. O chapéu seletor leva a sua opinião em consideração. Sério? Sério. Pronto? Nesse tempo, o Harry já era assim velho ou será que não será algo de 7 anos? Não, eles não eram velho, 2011. Thank you.
gostei do final. Não decepcionou pra mim. Falaram que o Neville não ficou com a Luna, ficou com outra. Poxa. É, mas quem ficou de diretor agora lá? Então, queria saber disso também. Tem bastantes coisinhas aí que teria gostado de saber, mas com certeza é Eterno Livre, hein? Sim. Porque pelo visto que muitas coisas mudaram também, algumas coisas mudaram pro filme? No filme. Bem poucas, né? Mas alguns detalhes, por assim dizer. Uh-huh. Por exemplo, uma pessoa que também morreu foi aquele criança que fotografava. Mas não mostrou. É, aquele não mostrou também, né? É, no filme fala quem matou o irmão do Ronnie, quem matou o professor Lupin, então, tipo, são mais detalhes, né? Sim. Da lista que talvez no filme não coloca para não porque ficar tão longo. Porque são muitas coisas. Pois nossa, ser, mas eu gostei foda. Dessa jornada, hein? Nossa, 8 filmaços, não hein? Não é? Bravo, era uma Nadal aí, salvou os 8, braba. Mas, embora esse último foi épico pela guerra, meu top vai ser de filme a zero. Quarto, quinto e o último. E o meu, ó. O 4 em primeiro, o 5 em segundo e o primeiro em terceiro. Pra mim. Muito meu bom. Meu top 3. Comenta qual foram seus favoritos, gente. Se vocês gostaram dessa jornada. Sim. E que outra saga seria legal assistir, né, no caso? Então. Pois é, comentem gente. Aí. Seu personagem favorito? Harry. Eu, Ronnie. Fica com ele? Sim. Desde o primeiro, né? Sim, mas uma coisa que também reparei no filme que não, tipo, a personagem morria e não falavam tanto assim, né? Tipo, não ficavam toda hora. Sim, não deram tempo de luto, por não exemplo, tinha tempo. O máximo que eu vi foi do Dumbledore que fizeram homenagem. Uhum. Do Dobby que fizeram o Dobby que foi enterrado, acho pelo que menos. Sirius também, não sei, acho que não, Sirius não. Sirius aí depois outros morriam. Uhum. Pronto, acabou. A coruja, então? Um segundo, a coruja, coitada. Meu Deus, Snape, Dobby. Nossa, foram vários F, foram hein? Vários. Esse eu não imaginava que Harry Potter tinha tanta morte. Esse Plotus é Snape também, que amava a mãe do Harry. Então, coitado. E você também, ó. Cedrico e Snape, injustiçados por você, hein? É, nesses dois aí eu errei, assumo. Bah. Errei, amorcito. Sonserina. Que Sonserina? Grifinória sempre. Sonserina sempre, não, você. Não, Grifinória sempre. Draco também tá com família. Então, você viu? Pai. No final. É, mortes injustas, né? Sim. Mas é isso, gente. Muito bom, realmente. Muito a gente bom. Maratonou isso numa semana, literalmente. Em uma né? semana. Hoje, só com... Esse aqui foi o terceiro dessa live, né, no caso. Então. Mas é isso, muito gente. Bom. Espero que tenham curtido essa jornada. Comenta aí qual pode ser a próxima. Acompanha lá na Twitch, que estão nos comentários fixados. E nos vemos no próximo vídeo. Sei. Valeu.